Alex Mendes, parabéns. Olha, Gonzabar totalmente repaginado, lindíssimo, contribuindo com todo o Parque Balneário Hotel, que também foi totalmente repaginado. Parabéns. A gente começou essa reforma do hotel há 2 anos atrás. Uhum. A gente começou pelos apartamentos, que era aquilo que realmente a gente queria focar, o bem-estar do hóspede quando ele está hospedado conosco. Então, a gente já passou por todos os apartamentos. A gente fez o terceiro andar, é um andar especial, tá? Ele é um público mais exigente, é um andar mais nobre, tem um serviço ali de mordomia, check-in expresso, personalizado, tem serviço de mordomo. Então, é um andar realmente especial. E qual é a ideia do Gonzabar? Porque é um bar integrado ao lobby do hotel, né? Ele não é fechado. O que que vai acontecer aqui? É para os hóspedes, para as pessoas da cidade? O que que a gente pensou quando a gente criou esse ambiente que a gente está aqui hoje? Era integrar, ampliar o lobby. Então, por isso que ele tem a característica que tem. Ele parece um lounge, cheio de sofás, mesas, poltronas, ambiente mais descontraído, não é aquela cara de bar, mesinha, cadeira. Então, a ideia é trazer as pessoas para dentro do bar, tanto da cidade como o próprio hóspede. E alguns grupos menores, a gente não faz o check-in na recepção. A gente traz eles para o bar, né? Faz um check-in sentado, oferece uma água, um café, fica uma coisa mais descontraída e mais confortável. Essa é a ideia do bar. Olha, o Renato Chamas é o diretor de operações do Grupo Mendes. Aliás, um grande desafio para você, uma rede de hotéis, centro de convenções, muito trabalho pela frente. Seja bem-vindo. Obrigado, JB. É uma grande honra estar aqui no Grupo Mendes, trabalhando aqui no Parque Balneário Hotel, no Mendes Convention, no Carina, e unindo as áreas comercial, administrativa e operacional do grupo. É, o Parque Balneário tem toda uma história de 95 anos, né? Ele foi construído, foi demolido, construído novamente. E no Grupo Mendes, desde quando ele assumiu, ele passou por uma reforma de 3 anos. Foi reformada toda a cobertura do hotel, uma nova área de piscina foi criada, sauna, ginástica. As 119 apartamentos e suítes foram reformuladas. Foi criado o Personality Floor, que é o terceiro andar, só com suítes no hotel. E agora terminamos também o piso de entretenimento, com uma área para as crianças, carteado, snooker. O centro de convenções, que terminou a semana passada a obra dele. E o Gonzabar está sendo inaugurado hoje. Com isso, a gente termina esse grande marco de reformulação do hotel. Lúcia Teixeira Fulani, presidente do Santos Região Convention and Visitors Bureau. Feliz, né, com mais essa iniciativa, esse upgrade do Parque Balneário Hotel, que é um marco no Brasil. Nós estivemos agora conhecendo, acompanhávamos pelo que o Alex nos falava, mas com muita satisfação eu quero dizer que estou realmente impressionada com o que eu vi hoje aqui, o que foi feito, esse andar com as suítes. Também o Gonzabar, que foi repaginado. Enfim, eu acho que a cidade e a região ganham um equipamento maravilhoso em termos de turismo. Quero cumprimentá-los. Esse esforço, esse investimento, sem dúvida, vai refletir no número de turistas que nós já recebemos, mostrando que nós temos esse ambiente, que a cidade e a região se preparam cada vez mais para um público altamente exigente. I'm walking.
Olha só, Cláudia Viana. Olha, a Cláudia Viana sempre está aqui para dar boas notícias, mostrar seus projetos. Mais um vitorioso. Parabéns. Ficou lindo, Cláudia. É, eu tenho mais é que agradecer, né? Você sempre nos prestigiando. E agradecer ao Grupo Mendes, em especial a pessoa do Alex Mendes, o Leopoldo, que fez toda a apresentação. Então, a gente, você não chega aqui por um acaso. É tudo fruto de um trabalho, de um reconhecimento. E eu adorei fazer esse trabalho, que sai um pouco daquele cunho de trabalho residencial, é um trabalho comercial. E num lugar maravilhoso, que é o Parque Balneário Hotel, que é um ícone, né, de representando a cidade de Santos. Valeu a pena esperar um pouquinho a Dani Murari chegar e ela me mostrando aqui cada detalhe desse terceiro andar. Aliás, o prédio todo foi repaginado por ela, mas só que esse andar, esse terceiro andar aqui está fantástico. Eu tenho aqui a suíte presidencial, balneária. E os apartamentos VIPs, né? É, na verdade, esse foi o andar que a gente fez por último, deixou para o final para ser o mais caprichado. É, aqui eles tiveram a preocupação de estar recebendo um presidente de empresas com seus diretores. Então, assim, além de ser um lugar para relaxar e tal, é um lugar para trabalhar, para eventos, para poder estar recebendo até pessoas de fora, tal, assim, um padrão a mais, né, para Santos, né? Tem o quarto, todos os quartos com banheira, lavabo, um escritório, bar, a varanda que está enorme, com mais o spa, enfim. Dani Murari, parabéns. Obrigada, Dani. Olha, o Thiago Lopes é gerente de marketing da MSC. MSC que hoje está instalada naquele prédio maravilhoso na Avenida Ana Costa. Exatamente, né? Era uma construção que nós esperávamos colocar no coração de Santos, né? E hoje esse, o Palazzo, que é o nome desse edifício, é um edifício que está aberto ao público. Você conheceu hoje aqui o novo Gonzabar. Tá excelente, o espaço está muito bem decorado. Também conheci o terceiro andar, né, do hotel balneário, personalité. Enfim, o espaço está muito bom, vale a pena conhecer.